folhando. Mas eu com quanto? Eita, eita. Real. Vou aqui. O bagulho não queria relar, porra. Ah, não. É sério, eu clicando aqui. Esse Netflix às vezes tá ruim. Ele falha, tem hora. Então eu te aconselho a mudar de hotcake. Não vou mudar, senão eu morro. Mano, bicho ronco pra caralho. Consegue gritar? Pô, Lógico.